O corpo dele foi liberado agora há pouco e a gente vai saber as informações com a nossa repórter Thaís Alencar, que está ao vivo com a gente e vai trazer esses detalhes. Boa noite, Thaís. Pois é, Anne, boa noite a você e a todo mundo. Até é difícil dar boa noite diante de uma situação dessa. Flavinho, viu, Anne, como era conhecido aqui no bairro, ele era um trabalhador. Tinha 20 anos de idade, estava trabalhando como motoboy há 2 semanas. E antes disso ele fazia vários bicos, a mãe dele mesmo conversou comigo mais cedo, só que agora há pouco, Anne, chegou realmente o corpo, então ele está sendo oficialmente agora velado, a família acaba de receber amigos, toda a vizinhança aqui, e a palavra é exatamente essa, viu? Comoção geral. Todo mundo falando muito bem do Flavinho, que era um trabalhador, que era um menino que ralava muito. O Flavinho, ele vem de uma família com mais 5 irmãos e a palavra que definia ele era exatamente essa. A gente lembra então que ele estava trabalhando nesse domingo, entregando uma pizza ali no Porto de Ontota, em Mandacaru, quando foi alvo então de um assalto. E nesse assalto levaram a moto dele, o celular e até as pizzas que ele estava fazendo a entrega, viu? E os bandidos ainda acharam pouco e postaram nos próprios stories, nas redes sociais da vítima, que ele tinha morrido. É um crime que assusta realmente, apavora toda a região aqui. O pessoal está todo em luto, é uma comoção geral. E a gente chama agora a entrevista do delegado, que fala que continua investigando esse caso, viu? Para ver. Uma execução, sem dúvida. Provavelmente essa subtração de objetos do mesmo se deram apenas por mais uma perversidade desses criminosos, os quais tenho a certeza, a Polícia Civil, a Polícia Militar estará atrás de vocês aí o quanto antes, e aí contamos até com a população em geral, através do Disco 97, que é o Disco de Denúncia da Polícia Civil, para que possa dar qualquer informação sobre a autoria desse crime, sobre a identidade desses criminosos, desses marginais, desses vagabundos que tiraram a vida de um trabalhador. Pronto, Anne, então é isso. E aqui, como eu falei para você mais cedo, eu estava conversando com a mãe do Flavinho, dona Zezé. Ela entrou agora, enfim, está bastante transtornada e está amamentando ainda a filhinha mais nova de 2 anos de idade, viu? E a informação que a gente traz é que o enterro do Flavinho será amanhã, né, às 9 horas da manhã, no cemitério Parque das Acácias. Ele está sendo velado aqui, a rua está repleta de gente. Aqui mais a família dentro de casa, mas ao redor aqui muita gente passando e falando aqui que o Flavinho era uma boa pessoa e lamentando a morte dele. Volto com você aí no estúdio, viu, Anne? Difícil começar o ano assim, né? Muito difícil. Obrigada, Thaís. E a gente vai seguir, inclusive, acompanhando esse caso, porque a polícia promete uma resposta rápida e a gente torce pela elucidação desse crime. Outra história que eu te conto agora...